Alô pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje tenho aqui comigo um dos maquilhadores mais conceituados desta indústria da maquilhagem, que é nada mais nada menos que o Marc Albon. Já maquilhou com o Kardashian, já maquilhou com Kylie Jenner. E hoje estamos aqui não só para vocês verem o produto final que o Tomás vai fazer no meu rosto, porque sim, ele hoje vai me maquilhar, mas também responder às vossas questões. Pessoal, eu tenho o tocador aqui atrás e o Tomás vai ser ali a área de trabalho dele. Eu já coloquei alguns dos produtos que eu costumo utilizar no meu dia-a-dia, porque eu tenho muita maquilhagem, portanto era complicado para ele descobrir o que é que cada coisa fazia ou para que serve. Portanto, eu acabei por facilitar a minha vida e agora é mãos à obra, senhor Balbo. Vamos a isso. Vamos a isso. Preparem-se. Ok, agora estou por minha conta, é isso? Estás... Sim, estás por tua conta e eu vou começar a ver aqui as pessoas. Não tem produto. Isto não tem nada. Isto não tem produto, segundo o Tomás. Concentra-te. Espera, se está vazio, olha lá. Já tem base e já não tem. Tem produto, Tommy, tem produto. Tens de procurar. Isto está a começar mal. Então, a unicórnia.02 pergunta: como se conheceram? Queres responder ou respondo eu? Ok, bom. Eu conheci-te primeiro, quer dizer, eu vi-te primeiro, não é? Sim, mas como é que nós nos conhecemos um ao outro? Ah, isso foi quando eu te convidei para fazer a palestra lá na Nova. É verdade. Tudo começou porque o Tomás me convidou para eu fazer uma palestra na Universidade Nova SBE, correto? Sim, na Faculdade Nova. E eu fui fazer a palestra e foi assim que nós nos conhecemos, porque foi ele que fez o convite. A Inês Ribeiro 8 pergunta: quem faz as compras de supermercado? Fazemos os dois. Fazemos os dois. Às vezes fazemos os dois e às vezes faço eu com a nossa listinha em conjunto, sim, porque nós temos uma app que tem uma listinha de compras e entretanto nós já respondemos a duas questões e tu ainda estás a decidir o que é que vais usar a base, Tommy. Opa, eu não sei o que é a base. Deve ser isto, olha, vai isto. Estou a fazer mal. Não. Qual é que é a lógica da coisa? Isto cair? Então é pôr aqui, exato, cair. Então e não, pincel, não e depois... terás que carregar em nada para o primeiro. Ah, eu estava a experimentar isto, não sabia que isto tinha. Oi! Maluco! Ah, cai essa carinha, maroca! A Lisboa.chiado pergunta: o que mudou na vossa relação desde que vivem juntos? Eu acho que como nós já passávamos. Eu já ficava aqui uns dias e tal. Eu acho que não mudou assim tanta coisa. Acho que passámos a ter mais responsabilidades, ou melhor, essas responsabilidades passaram a ser partilhadas, porque se calhar antes não eram tão partilhadas. Uhum. Mas não sei se mudou assim tanta coisa, por acaso. Eu, por acaso, acho que não mudou praticamente nada. É mesmo a questão das responsabilidades serem mútuas agora e pouco mais, porque de resto... Pois. Eu, aliás, já tinha comentado que estava pronto, com um bocadinho de receio, porque era uma coisa totalmente nova para mim e não sabia como é que seria a questão da adaptação, mas na verdade é que foi tudo tão natural que, na verdade, eu acho que não mudou nada. A Cristina Paradela pergunta: um hábito ou algo parecido que um tem e irrita o outro? Queres começar tu? Ou queres que eu fale? Podes dizer tu primeiro. Um hábito que o Tomás tem e que me irrita, porque eu sou uma pessoa que tem muito cuidado a isso e faz-me logo diferença, é a questão da cama. O Tomás não gosta de fazer camas, não faz camas e, portanto, para mim é um hábito que me irrita, porque uma das primeiras coisas que eu faço quando acordo é fazer a cama, porque dá-me gosto de ver o quarto arrumado, acho que dá logo uma genica para começar o dia e pronto, é um bocadinho isso. E tu, Tommy, qual é que é a coisa que mais te irrita? Não sei se é um hábito ou uma coisa que tu... Uma coisa que eu me irrita um bocadinho é a tua falta de organização aqui em casa. Uhum. Eu sou isso muito é verdade. Desorganizado. Este quarto então... Sim, aqui a zona do closet que é onde nós estamos a gravar hoje é... Isto é tipo sempre uma zona interdita. É como se fosse uma embaixada de outro país em que eu não tenho direito aqui a entrar. Bom, eu direito tenho, mas nem entro porque senão... Assusta-se. Não, no caso, hoje está tudo super arrumadinho e limpinho porque nós ontem estivemos a limpar a casa. Mas eu confesso que costuma ser uma zona de guerra,
porque eu ando sempre com a cabeça no ar, ando sempre de um lado para o outro e isto acaba por ser uma zona de arrumações quando eu não tenho muito tempo. Deixa lá o olho. Fogo, agora é que elas vão ver. Agora é que elas vão ficar malucas. Quando o maquilhador pergunta onde é que está a ferramenta é porque estamos no bom caminho. Fecha, tens de fechar o olho mesmo. Deixa-me só fazer então a pergunta. Carla Underscore Silva 42 pergunta: qual o motivo das vossas maiores discussões? Acho que agora tem, quando existem, tem a ver com a casa. Aliás, eu acho que nós nem somos pessoas de ter discussões. Porque, aliás, acho que nunca tivemos uma discussão grande ao ponto de ficarmos mesmo super chateados um com o outro. É aquelas discussões basiquinhas, vá. Aquelas discussões de bater papo do género: Tomás, deixaste isto aqui e não devias. E ele diz: Inês, arrumaste isto e não devias. Sim, é mais. Acho que é mais um bocado. Coisas do que. Porque nós nunca fomos um casal muito discutido. SCMP Souza pergunta: o que acharam um do outro quando se conheceram pela primeira vez? E eu achei esta pergunta muito cómica. Tu achaste cómica porque não achaste piada nenhuma. Foi super engraçado quando eu conheci o Tomás e eu disse assim: mas que raio de pessoa és tu? Que snob é este? Muito para assim. De mexer. Desculpa, estás-me a dar vontade de rir. Mas foi muito isso que aconteceu. Eu achei que ele era assim um bocadinho nariz empinado e não lhe achei muita piada. E tu, o que é que achaste de mim, primeira vez? A primeira vez que eu achei, e ainda mulherão. Mulherão de 1,55m? Sim, estavas a apresentar aquele programa da SIC, lembras? Ah, verdade, porque, curioso, o Tomás, a primeira vez que me viu na vida, foi quando eu fui fazer um programa à TVI ou à SIC, um programa da tarde, ele estava como figurante ao pé das senhoras a bater palmas e foi assim que ele me conheceu. E eu estava a apresentar fui apresentar uma coisa de costura quando estava a fazer alguns trabalhos com a Burda e recordo-me perfeitamente estar a usar assim, um vestido assim meio folclórico e umas sandálias e estava com o cabelo mega longo. E foi a primeira vez que ele me viu e eu realmente estava super produzida, aliás. Estavas muito produzida e eu sempre gostei de ver assim com o cabelo loiro, como tinhas na altura, assim, grande, comprido. O ombro é hair, portanto. Diana Souza, 33, pergunta: porquê é que o Tomás deixou o canal dele em stand-by? Eu comecei o meu canal quando estava a acabar o meu mestrado, ou quando estava a meio do meu mestrado. E, entretanto, recebi uma proposta de trabalho. Eu candidatei-me e fui aceito numa empresa e a partir desse momento eu comecei a trabalhar, continuei a fazer vídeos durante algum tempo e tinha também de acabar o meu mestrado, portanto estava a fazer três coisas que me tiravam bastante tempo e portanto chegou uma altura onde eu tive de sacrificar alguma das coisas, não, uma dessas três coisas e infelizmente teve que ser o YouTube. Porque não conseguia terminar o mestrado, muito menos o meu trabalho, não me ia despedir por causa disso e, portanto, foi uma decisão que eu tive de tomar. A Catarina Underscore D pergunta: como é ter uma gata a namorar contigo, Tomás? Amei, um beijinho, Catarina! Olha, é uma carga de trabalho. Não, mas claramente que a Inês, sendo uma pessoa tão conhecida e uma pessoa tão bonita, é normal que... Às vezes eu vejo umas mensagens, eu não vejo porque eu não vou ao telemóvel da Inês, mas que a Inês me conte de algumas mensagens menos engraçadas. Sim, que isso, olha, eu vi desde já, isso é sem filtros na nossa relação. Sim, isso. Portanto, é verdade, nós partilhamos tudo. Meninas que se atiraram ao Tomás no Algarve, eu sei tudo, ah? Eu acho que como nós somos muito seguros da nossa relação, uhum, e temos muita confiança um no outro, isso nunca foi um motivo de discussão, mas pronto, aquilo que vocês gostam, vai lá. Qual é que vais pôr também? Então é este, não é? Só este que tu tens. Eu não tenho só esse, mas sabes que é esse que eu gosto. A Daniela Underscore Silva pergunta: ainda são lamechas um com o outro, quem é mais? Tu és muito mais lamecha que eu. Eu sou muito lamechinhas. Mas o Tomás, digo-vos, quando eu o conheci, ele era muito pouco lamechas. Está a correr bem? Isto me manda bué. Acho que a minha resposta... Isto manda bué. Vou fazer como elas fazem. Sacode!
Ah, a Helena HFB underscore 14 pergunta: querem ter outro animal? Eu estou bem assim. A Inês gostava muito de ter mais um cão. Eu gostava muito de ter outro cãozinho para ser irmã da Malsa. Eu acho que. Neste momento, não, acho que não é possível, pela casa que nós temos, acho que não iria ser. Pelo nosso estilo de vida. Sim. A Elsie passa muito tempo, às vezes, que vai ter que ir para o, que passa e que vai para o hotéis, porque ou o Tomás não está cá, ou eu não estou por causa do trabalho. Por exemplo, esta semana o Tomás vai, vai para fora a trabalho, eu também vou para fora a trabalho. E, portanto, terei que deixar a Elsie com alguém. E, portanto, sendo dois cães, ainda se torna mais complicada essa situação. Então... E mesmo assim a Elsie já passa imenso tempo com os donos, porque muitas vezes ela passa muito tempo contigo. Ela passa muito tempo comigo. Eu às vezes trabalho aqui por casa porque tenho essa flexibilidade com o computador. E principalmente nesta situação em que ela esteve assim mais... um bocadinho mais em baixo, foi ótimo porque não estava preocupada, estava a acompanhar um bocadinho a recuperação dela. E isso acaba por ser um plus, porque eu tenho, acabo por ter durante o meu dia-a-dia mais tempo para estar com o meu animal de estimação. Que eu sei que é um privilégio que há muita gente não consegue fazer porque passa das 9 às 6 dentro de um escritório. Mas, por outro lado, há outras coisas no meu trabalho e no Tomás que não nos permitem, neste momento, ter mais outro animal. Mas é pena, porque eu gostava muito de ter um segundo cachorrito. A Sara Simões 21 pergunta: como foi estabelecer as tarefas da casa entre os dois? Esta é gira. É gira. Por acaso é gira. Então, como é que nós estabelecemos? Eu acho que estabelecemos um bocadinho pelas capacidades de cada um. Eu não sei cozinhar, portanto começou logo por aí. Houve muita gente a perguntar como, se tu eras boa na cozinha. Sim, infelizmente não sou. Eu para vocês terem noção, pera. Deixa-me contar esta, por favor, deixa-me contar esta. Foi um dos episódios mais engraçados desde que nós estamos a viver juntos, que eu pedi ao Tomás para ele pôr massa, pronto a fazer, né, natural, e o Tomás não conseguiu pôr a massa a fazer e conseguiu bloquear a placa do fogão. Portanto, foi um momento muito épico. Primeira vez que mexi naquilo, bloqueei aquilo. Tivemos que ir às instruções da placa. Tivemos mais tempo à procura das instruções e acho que até depois acabámos por mandar... até acabámos por pedir comida, porque eu estava a acabar de trabalhar, estava a acabar de fazer umas coisas e eu pedi: Tomás, vai fazer a massa. E a conclusão... Olha lá para mim. E uma das coisas que também dá muitos problemas e que nós fizemos logo questão de resolver foi exatamente esta questão das tarefas. Então, antes do Tomás vir viver comigo, nós fizemos um género de um contrato de tarefas. Ou seja, o Tomás já sabia que tinha que fazer certas e determinadas coisas quando viesse cá para casa e eu teria que ficar responsável por outras coisas. Portanto, isso também ajudou bastante, não achas? Sim. Acho que isso foi mesmo... Cada um sabe bem as suas responsabilidades e então não há... Para evitar discussões e para evitar desculpas, nós já sabemos o que é que temos que fazer cada um. Claro que depois há dias em que cedemos um bocadinho mais e outros um bocadinho menos, mas é uma questão de nós conseguirmos coordenar isso juntos. Vais-me para o batom agora? Vou. Então, espera aí, deixa-me... Isto é o mais parecido com um... Tu estás a tentar fazer um pandan, eu estou a gostar disso, acho que estás a ser fofito. Reconheçam este esforço, meninas. A Daniela underscore Silva pergunta: conchinha ou cada um para o seu lado? Eu acho que a resposta bonita seria conchinha. A resposta verdadeira é cada um para o seu lado. Tens tudo aqui, amigos, família e isso. E se tivesse que viver para fora do país, o Tomás iria contigo e vice-versa ou iriam trabalhar à distância? Beijinhos. Isso é uma boa questão. Isso é uma boa questão, gostei dessa questão também. É assim, o meu trabalho é sediado em Lisboa, portanto eu neste momento trabalho em Lisboa e vou todos os dias para Lisboa trabalhar. Não está excluída a hipótese de um dia eu estar a trabalhar fora de Portugal. Já tive mais interesse nisso, embora se surgisse uma boa oportunidade, talvez. E eu acho que depende um bocadinho de onde fosse, não é? Mas eu acho que nós íamos fazer com que conseguíssemos na mesma viver os dois juntos. E o mesmo se aplica se fosse ao contrário, não é? Obviamente que eu, se a Inês também tivesse que ir para fora, eu também tentaria organizar o meu trabalho para que isso fosse possível, para que estivéssemos na mesma os dois, portanto. Eu acho que isso... Eu gostava que um dia acontecesse, porque acho que é uma boa experiência que se pode ter. E que pode ajudar-nos muito a crescer como pessoa e até como casal, portanto, talvez sim, embora eu acho que nunca seria para um destino muito longe. Eu sempre fui um bocadinho mais reticente neste assunto do que o Tomás,
porque houve uma altura que o Tomás estava a ponderar fazer isso, ou como houve uma mudança no escritório do Tomás, que poderia acontecer essa situação, neste caso era Madrid, e eu sempre me senti um bocadinho mais reticente relativamente a isso, mas hoje em dia totalmente me viria a viver para Madrid, por exemplo, ou até mesmo para Amsterdão, mas teria que ser sempre um sítio perto de casa ou perto de Portugal, percebem? Porque acho que ambos gostamos imenso de Portugal e temos imensas coisas que nos ligam a Portugal e, portanto, a mudança não podia ser muito drástica, tipo Austrália, uma coisa assim. Qual foi a tua posição ou reação relativamente à Inês ter tomado a posição de ficar só como youtuber barra influencer? Acho que está bom. Eu sempre fui muito a favor dessa decisão, eu acho que sim, por várias razões. Eu acho que quando uma pessoa está a fazer duas coisas ao mesmo tempo, ou as sabe, ou as consegue fazer bem, ou então mais vale abdicar de uma para fazer a outra. E eu acho que chegou um ponto onde a Inês precisava de abdicar de uma das partes que tinha para que depois pudesse trabalhar na outra com a dedicação que era preciso, não só a nível de tempo, mas também ter os recursos para o fazer. E isso só podia acontecer quando ela terminasse o trabalho que estava a ter. E, portanto, eu acho que foi, e a prova disso é o que está a acontecer, foi sem dúvida a melhor decisão. Foi tu teres abdicado do teu trabalho, digamos assim. E sentes que eu sou mais feliz? Acho que sem dúvida és mais feliz. E és uma sortuda por também teres a oportunidade de fazeres o que fazes e teres a flexibilidade que tens, sem dúvida. Sim. E tu sabes que eu sou bastante grata por isso. Sem dúvida. Mesmo. Sem dúvida. Muito grata. Já tenho aqui o Tommy novamente comigo, o meu maquilhador, e agora vou ver o look final porque eu ainda não o vi. A hora da verdade. Deixa lá ver. Estavas a falar muito nas cores, nos pandãs. Deixa lá ver. Estavas a falar que o eyeliner estava super grosso, não está nada aqui mal? Está, neste está um bocado. Não está nada mal. Adorei neste o iluminador. Orgulhoso. Neste estou orgulhoso. O batonzinho. Este lá estou orgulhoso. Não, mas tu fazes super bem. Mas eu acho que até, para a primeira vez, até não me parece mal. O eyeliner do outro lado, desse lado, está um bocadinho mais grosso, mas pronto. Eu achei piada é que o setting spray só existe deste lado. E este setting spray é para dar brilho à pele. Então aqui este lado está super iluminado e este aqui está um bocado mais... Meh. Está não, um bocadinho mas mais, se calhar tirado orange. Um bocado, mas... Está lindão. Os lábios é que tinhas que acertar aqui um bocadinho sim, melhor. Sim, sim, sim. Estão isso muito pontiagudos. E o eyeliner, olha que honestamente pensei que ias fazer o eyeliner, um trabalho até pior. Não, está mal, digo não, está ótimo. E até mesmo o blush, o iluminador, a base até ficou bem aplicadinha. Pois é, sim, a base senhor, até não estou a ver assim grandes manchas. Talvez aqui só por um bocadinho mais, mas deve. Sim, senhor. Muito bem. De 0 a 10, vá. Um 6. Um 7, vá. Um 6. Dá-me-te um 7! Dá-me-te um 7, não está assim tão mal. Eu até era capaz de dar assim uns leves toques e sair assim à rua. É? Isso é uma boa, são bold statements. Aqui algumas coisinhas. Algumas falhas mas, de principiante. Pronto, são aquelas coisinhas que facilmente eram arruinadas. Nice job, Robbins. Muito bem. E pronto, pessoal, este foi o nosso vídeo de hoje em que o meu namorado me maquilhou. Portanto, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo e que tenha sido divertido de assistir e que tenham gostado também das nossas respostas às vossas perguntas. E vocês já sabem como é, pessoal, se gostam destes vídeos aqui no canal, deixem já o vosso grande gosto, subscrevam no botãozinho vermelho em baixo e, é claro, ativem as notificações para ficarem a par de todas as novidades aqui no canal. E por hoje é tudo, mais uma vez, espero que vocês tenham gostado e que tenham um dia super iluminado e, é claro, vemo-nos quando? Na próxima semana. No próximo vídeo, no próximo vídeo. Na próxima semana. No próximo vídeo. É já no próximo vídeo, meu querido. Beijinhos. Tchau. Sempre com a comida.